Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Deus, Morada de Irmãos, Casa da Palavra, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Com a graça de Deus, estamos iniciando mais uma semana de vida e de caminhada. Se nós vivemos, se nós nos movemos e somos, é pela graça de Deus, iniciando a 20ª semana do tempo comum. E aqui no Santuário Nacional e na Rede Aparecida de Comunicação, estamos vivendo a 52ª semana vocacional. Durante toda esta semana, o nosso tema sempre vocação. E com alegria recebemos aqui hoje um companheiro no sacerdócio que vai se apresentar. Sou o Padre Flávio Pereira dos Santos, da paróquia de Nossa Senhora das Dores, na cidade de Natuba, na Paraíba, diocese de Campina Grande, bispo Dom do Senho, Fontes de Matos. Estou com a caravana de Natuba, um buzeiro na Paraíba e Goiânia, Pernambuco. Sejam todos bem-vindos, que bom celebrar juntos. E na missa de hoje colocamos todas as nossas intenções pela recuperação dos nossos doentes. Rezamos também pelo descanso eterno de Maria da Conceição Costa Monteiro, falecida no dia de hoje. Rezamos pelo seu descanso eterno. Fiquemos todos de pé e cantando iniciamos a nossa celebração. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Os séculos passaram, não passou, porém, tua voz que chama ainda hoje, que convida a te seguir. Há homens e mulheres que te amam mais que a si e dizem com firmeza: vê, Senhor, estou aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. E assim nós celebramos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, acolho a todos a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Antífona da entrada do Salmo 83. Ó Deus, nosso protetor, volvei para nós o vosso olhar e contemplai a face do vosso ungido, porque um dia em vosso templo vale mais do que outros mil. Preparamo-nos agora para celebrar bem esta Santa Eucaristia. É graça podermos nos aproximar do altar do Senhor logo pela manhã. É graça poder experimentar o seu amor, a sua misericórdia, que cobre uma infinidade de pecados. Reconhecendo que somos pecadores, rezamos: confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Que o Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos a misericórdia do Senhor.
Senhor, Senhor, piedade de nós. Estendendo sua mão. Senhor, Senhor, piedade de nós. Cristo Jesus, piedade de nós. Cristo Jesus, piedade de nós. Senhor, Senhor, piedade de nós. Senhor, Senhor, piedade de nós. Oremos. Ó Deus, preparastes para quem vos ama bens que nossos olhos não podem ver. Acendei em nossos corações a chama da caridade, para que, amando-vos em tudo e acima de tudo, corramos ao encontro das vossas promessas, que superam todo desejo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos nos assentar para acolhermos os ensinamentos da palavra do Senhor. Você que está em casa, tem o livreto Deus Conosco, pode abrir a página 73. A palavra de hoje é contundente, ela chama a nossa atenção, mostrando as condições necessárias para um seguimento radical de Jesus. Ouçamos. Leitura do livro dos Juízes. Naqueles dias, os filhos de Israel fizeram o que desagrada ao Senhor, servindo a deuses cananeus. Abandonaram o Senhor, o Deus de seus pais, que os havia tirado do Egito, e seguiram outros deuses dos povos que em torno deles haviam, habitavam e os adoravam, provocando assim a ira do Senhor. Afastaram-se do Senhor para servir a Baal e a Astarte. Por isso, acendeu-se contra Israel a ira do Senhor, que os entregou nas mãos dos salteadores que os saqueavam, e os vendeu aos inimigos que habitavam nas redondezas. E eles não puderam resistir aos seus adversários. E em tudo o que desejassem empreender, a mão do Senhor estava contra eles para a sua desgraça, como lhe havia dito e jurado. A sua aflição era extrema. Então o Senhor mandou-lhes juízes que os livrassem das mãos dos saqueadores. Eles, porém, nem aos seus juízes quiseram ouvir, e continuavam a prostituir-se com outros deuses, adorando-os. Depressa se afastaram do caminho, seguido por seus pais, que haviam obedecido aos mandamentos do Senhor. Não procederam como eles. Sempre que o Senhor lhe mandava juízes, o Senhor estava com o juiz e os livrava das mãos dos inimigos, enquanto o juiz vigiava, porque o Senhor se deixava comover pelos gemidos dos aflitos. Mas, quando o juiz morria, voltavam a cair e portavam-se pior que seus pais, seguindo outros deuses, servindo-os e adorando-os. Não desistiram de suas obras perversas, nem da sua conduta obstinada. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, seguindo amor para com vosso povo. Lembrai-vos de nós, ó Senhor,
segundo amor para com vosso povo. Não quiseram suprimir aqueles povos que o Senhor tinha mandado exterminar. Misturaram-se então com os pagãos e aprenderam seus costumes depravados. Aos ídolos pagãos prestaram culto, que se tornaram armadilhas para eles, pois imolaram até mesmo os próprios filhos, sacrificaram suas filhas aos demônios. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo amor para com vosso povo. Contaminaram-se com suas próprias obras, prostituíram-se em crimes incontáveis. Acendeu-se a ira de Deus contra o seu povo e o Senhor abominou a sua herança. Quantas vezes o Senhor os libertou? Eles, porém, por malvadez o provocaram. Mas o Senhor tinha piedade de seu povo quando ouvia o seu grito na aflição. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo amor para com vosso povo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguém aproximou-se de Jesus e disse: Mestre, o que devo fazer de bom para possuir a vida eterna? Jesus respondeu: Porque tu me perguntas sobre o que é bom? Um só é o bom. Se tu queres entrar na vida, observa os mandamentos. O homem perguntou: Quais mandamentos? Jesus respondeu: Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe, e ama teu próximo como a ti mesmo. O jovem disse a Jesus: Tenho observado todas essas coisas, o que ainda me falta? Jesus respondeu: Se tu queres ser perfeito, vai, vende tudo o que tens, dá o dinheiro aos pobres, e terás um tesouro no céu. Depois, vem e segue-me. Quando ouviu isso, o jovem foi embora cheio de tristeza, porque era muito rico. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem ficar assentados? Quero mais uma vez saudar a cada um de vocês que estão aqui na Capela de São José, no Santuário Nacional. Saudar a você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, pela TV Aparecida, pelo nosso portal A12, também pelo aplicativo Aparecida.
de modo especial, uma saudação muito fraterna à Diocese de Campina Grande, aqui representada, muita gente seguramente lá na região do Planalto da Paraíba, nos acompanhando também na Zona da Mata, em Pernambuco, Nazaré da Mata. Bom ter a presença de vocês aqui no Santuário Nacional. Meus irmãos, primeiro pensamento é que nós já passamos da metade deste oitavo mês do ano de 2021. O tempo está passando ligeiro, né? Então precisamos aproveitar bem a nossa vida. Cada minuto, cada segundo, cada instante da nossa vida precisa ter sabor de eternidade. Precisamos viver cada minuto como se fosse o último. Não interessa o que vai acontecer depois, interessa aquilo que nós estamos vivendo agora, que seja com profundidade. Como eu sou formado em história, eu gosto de dizer assim: cada um de nós somos construtores de história. A história não é feita só pelos grandes personagens que aparecem nos livros, não. Cada um de nós somos construtores de história. Então, assim, nós precisamos aprender e aproveitar bem a nossa vida. Se eu faltar, se você faltar, vai ficar um espaço vazio. A nossa assembleia, o nosso mundo não está completo. Aproveitemos bem o nosso viver. Segunda coisa que eu queria recordar, tirando um trechinho desta primeira leitura. Que coisa bonita a gente saber, que coisa assim que nos dá conforto, saber da misericórdia do Senhor. Que Ele olha com carinho para todos os necessitados. Que Deus olha com carinho para todos os necessitados. E cada um de nós temos as nossas necessidades. Cada um de nós temos as nossas precisões, não é verdade? Seja no sentido material, porém muito mais no sentido espiritual, no sentido psíquico, psicológico. Deus, Ele se aproxima de quem precisa, Ele está pertinho de nós. E o pensamento mais forte desta reflexão no Evangelho de hoje, em que Jesus Ele propõe condições bastante radicais para que nós possamos segui-lo. O seguimento de Jesus Cristo não é fácil. O seguimento de Jesus Cristo não é para a pessoa fraca, é para a pessoa corajosa. E graças a Deus que todos nós que estamos aqui temos a nossa coragem dentro de nós, que nos faz optar por Jesus Cristo e buscar este seguimento radical. Nós precisamos nos desprender das coisas. É até um pouco mais fácil, né? Se bem que todos nós temos aquelas coisas a que nós somos apegados. Pode ser um celular, pode ser um álbum de fotografia, pode ser um objeto, pode ser um carro, pode ser uma moto. A gente desprender das coisas materiais é até um pouco mais fácil. A gente sofre um pouquinho, mas consegue, não é verdade? Mas o segundo passo é a gente se desprender também de funções, de serviços. Eu gosto de dizer assim: a função passa, o serviço passa, mas a pessoa continua. Tem pessoas que às vezes exercem algum serviço, às vezes até mesmo na comunidade eclesial, que depois que ela não está mais exercendo esse serviço, meio que ela perde o sentido da sua vida, meio que ela perde o seu rumo. Desprender-se de cargos, desprender-se de serviços, desprender-se de funções, já exige um pouquinho mais de sacrifício da gente, sobretudo quando a gente usa do cargo, sobretudo quando a gente usa do serviço, às vezes até mesmo de uma função, mais simples que seja, para a gente se sobrepor aos demais. Aí é terrível, não é? Por isso que, infelizmente, ainda na nossa sociedade brasileira, a gente encontra muito aquela história assim: você sabe com quem você está falando? Né? A gente muitas vezes usa de uma determinada posição na sociedade para a gente se sobrepor aos demais, até de uma forma egoísta, de uma forma opressora.
né? Deixar bens é um pouco difícil, mas a gente consegue. Deixar funções, deixar serviços, mesmo dentro da comunidade eclesial, já se torna um pouco mais complicado. A gente se desprender de pessoas que nós amamos é mais difícil, é mais complicado ainda, não é? Porque todos nós temos aquelas pessoas que fazem parte do nosso rol de afeto, de carinho, né? De repente, a gente fazer a experiência da perda de uma pessoa que nós amamos é algo que exige muito de nós. E seguramente nesse tempo da Covid que nós estamos vivendo, nós já tivemos a experiência, quem sabe, de perder um amigo, quem sabe de perder um familiar, quem sabe de perder alguém assim muito perto da gente. Essa experiência da gente se desprender de alguém é mais difícil ainda, que existem aqueles que não conseguem dar esse passo e acabam até mesmo perdendo a fé, às vezes até mesmo se desligando da igreja, se desligando com a comunidade por causa disso, porque não conseguem dar este passo. Mas minha gente, não precisa se preocupar não. Mais importante é aquele pequeno passo que nós vamos dando a cada dia, porque nenhum de nós somos perfeitos, não é verdade? Nós não nascemos pronto, Deus já não nos colocou pronto aqui nessa terra. O importante é que a gente não desista, que nós possamos ir dando passos, pequenos que sejam, mas que eles sejam dados. Assim vamos caminhando na vida de santidade, assim vamos caminhando a essa resposta de seguimento que nós precisamos dar ao Senhor Jesus. Terminando a reflexão, nesta semana nós estamos celebrando a Semana dos Religiosos Consagrados, homens e mulheres que deixaram tudo para servir o Senhor na vida religiosa consagrada. E aqui no Santuário Nacional e na Rede Aparecida de Comunicação é a 52ª Semana Vocacional, para que a gente se conscientize também que a nossa vocação é o nosso caminho de felicidade, que a nossa vocação é o nosso caminho de santificação. Que o Senhor, através de Nossa Senhora Aparecida, nos abençoe, nos dê coragem de ir dando passos necessários na nossa vida para que o nosso seguimento seja cada vez mais perfeito. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Podemos ficar de pé? Vamos transformar esta palavra de Deus que nós ouvimos e meditamos em prece. Após cada pedido, nós vamos rezar assim: fazei-nos, Senhor, instrumentos de vosso amor. Rezamos: fazei-nos, Senhor, instrumentos de vosso amor. Ó Deus, vós sois muito bom para conosco e vos curvais até nós para nos escutar. Humildemente nos colocamos diante de vós e vos suplicamos rezando: fazei-nos, Senhor, instrumentos de vosso amor. Iluminai vossa igreja no caminho de vosso reino e que ela seja sinal vivo e transparente da vossa verdade e bondade, nós vos suplicamos. Fazei-nos, Senhor, instrumentos de vosso amor. Inspirai os religiosos na ação missionária e que eles sejam fiéis testemunhas de vosso reino. Nós vos suplicamos. Fazei-nos, Senhor, instrumentos do vosso amor. Multiplicai os ministérios do serviço da caridade em nossas comunidades, e vosso povo cresça na alegria do Evangelho, nós vos suplicamos. Fazei-nos, Senhor, instrumentos de vosso amor. Rezamos pelo descanso eterno da Senhora Maria da Conceição Costa Monteiro, hoje falecida. Rezamos também por todos os nossos falecidos, de modo especial aqueles que foram vítimas da Covid-19. Rezamos: fazei-nos, Senhor, instrumentos de vosso amor. Aceitai, Senhor, Deus e Pai, o que vos pedimos com fé,
e confirmai-nos no caminho do vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar assentados, momento da liturgia sacramental. Colocamos no altar de Deus, juntamente com o pão e com o vinho, a nossa vida transformada em oração. Você que está aqui na capela, graças a Deus hoje em grande número, desejando fazer a sua oferta, pode se aproximar do cofre próximo aos corredores. Você em casa, ofereça também a sua vida nesta forma de oração. Entre para a família dos devotos. 0300-210-1210. Cantemos. Senhor, a riqueza do meu coração, Tu és, Senhor, o sentido da minha missão. Eu sou, Senhor, em Tuas mãos, inteira entrego oblação. Eu sou, Senhor, em Tuas mãos, inteira entrego oblação. Tu és, Senhor, o tesouro que faz meu viver. Tu és, Senhor, a alegria que tece o meu ser. Eu sou, Senhor, em Tuas mãos, inteira entrego oração. Eu sou, Senhor, em Tuas mãos, inteira entrego oração. E assim oremos, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício do pão e vinho, com ele a nossa vida, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória de Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, estas nossas oferendas, pelas quais entramos em comunhão convosco, oferecendo-vos o que nos destes e recebendo-vos em nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, quisestes reunir de novo, pelo sangue do vosso Filho e pela graça do Espírito Santo, os filhos dispersos pelo pecado. Vossa Igreja, reunida pela unidade da Trindade, é para o mundo o corpo de Cristo e o templo do Espírito Santo, para a glória da vossa sabedoria. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas.
Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. E assim, irmãos e irmãs, podemos proclamar que tudo isto é o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue do Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o Bispo Dom Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Completamos o ofertório da Santa Missa, ofertando ao Senhor a nossa vida, a nossa decisão vocacional. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados pelo seu ensinamento, rezamos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje,
perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a cada dia a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Cristo vivo e ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Venham após mim, e eu farei de vós pescadores de homens, nos diz Jesus. Ele está aqui, Cordeiro de Deus, para tirar o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos conduza nesta vida, para que estejamos reunidos com Ele na vida eterna. Amém. Poucos os operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve essa nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Poucos os operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve esta nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Falta pão porque falta trigo, falta trigo porque não semeiam, e faltam semeadores porque ninguém foi lá fora chamar. Falta fé porque não se ouve porque não se fala, e falta esse jeito novo de levar luz e de profetizar. Poucos os operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve esta nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Falta gente pra ir ao povo descobrir porque o povo se cala, pastores e animadores para incentivar o teu povo a falar. Falta luz porque não se acende, não se acende porque faltam sonhos, e falta esse jeito novo de levar luz e falar de Jesus.
poucos os operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve esta nossa prece. Põe sangue novo nas veias da tua igreja. Antífona da comunhão. No Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. Oremos. Unidos a Cristo por este sacramento, nós vos imploramos, ó Deus, que assemelhando-nos a Ele aqui na terra, participemos no céu da sua glória, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, como nós fazemos sempre nesta primeira missa do dia, aqui no Santuário Nacional de segunda a sexta, é o momento agora de nós celebrarmos o nosso devocional a São José, colocando diante de São José todas as nossas precisões, todas as nossas necessidades. Ele que é o nosso modelo, pedimos nesta semana, principalmente por todas as dimensões de vocação. Por isso, vamos iniciar o nosso devocional a São José cantando. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Nesta urna aqui colocada diante de São José, tantos pedidos, tantas intercessões, tantas súplicas, mas também tantos agradecimentos. Hoje, em vez de nós retirarmos papelzinho, nós vamos colocar este papel onde está a intenção da Senhora Maria da Conceição Costa Monteiro, hoje falecida, para que Deus olhe por todos os nossos falecidos, dando a cada um deles a luz eterna na sua face. Salve, guardião do Redentor, esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança convosco. Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores da sua vida terrena. Diante de São José, colocamos tudo aquilo que trazemos no nosso pensamento, no nosso coração, nossas súplicas, nossas necessidades. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
que em tudo, por tudo, em todos os tempos e lugares, Deus seja sempre louvado. Por isso, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Convido você agora a olhar para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para nas mãos, no colo, no manto de Nossa Senhora, colocar a nossa vida, nosso caminho vocacional, como caminho de felicidade, como caminho de santidade. Que Maria nos conceda a graça da perseverança na nossa decisão pelo seu Filho. Por isso cantemos. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, nos meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho consagrado vosso, amém. Como filho consagrado vosso, amém. Antes de recebermos a bênção final, encerrando a nossa celebração, gostaria de dizer, continue acompanhando a programação da rádio, da TV Aparecida, do Portal A12, tem todo um conteúdo preparado para você, sobretudo nesta semana vocacional que pelo 52º ano consecutivo nós estamos vivendo. Nos preparemos para receber a bênção, depois da bênção final, depois do cântico do envio, nós teremos a bênção para os objetos de devoção, para os motociclistas, permaneçam um tempo então na capela para receber a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa mãe, rainha e padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Uma salva de palmas a São José. Viva São José! Viva! Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva o povo devoto de Nossa Senhora! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Obrigado pela presença de todos, do Padre, da caravana que veio da Paraíba, de Pernambuco. Fiquemos na paz de Deus e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Ó Virgem Aparecida, vim trazer-te meu coração. Ele é tudo que tenho na vida, nele está.